Oi galera do YouTube, estamos na feira de Agrestina Livre. É muita água. Veja aí galera, como está aí, ó. Chovendo aqui. É o povo aqui enrolando a mercadoria. A chuva tá acabando a feira. Aqui direto da feira de roupa aqui, ó. Olha aqui galera, aí ó, como a chuva está caindo aqui, ó. Oh, coisa linda. Tá mostrando aqui a vocês aqui do ombro. Olha aí galera. Muita água aqui, viu? Muita água caindo aqui. Veja aí galera. Vocês aí do YouTube, direto aqui da feira de roupa de Agrestina, gravando aqui ao vivo para o canal Roça Nordeste, galera. Olha aí o rolo de água aí, veja aí, ó. Muita água aqui, é muita água, galera. A chuva está caindo forte aqui, nesse momento aqui na rua de Agrestina. Olha aí, ó. Rolo de água aí, como está descendo aí, olha aí. A feira de roupa aqui ao vivo, ó. Tá todo quanto é água aqui, ó. Tá vendo galera aí como a chuva está, ó, mostrando aí direto ao vivo aqui pelo canal Roça Nordeste aqui, ó. Aí me siga aí no canal, rapaziada, e você vê aqui. Olha aí o rolo de água, ó. Gravando aqui. Tá vendo aí, ó? Olha lá, de frente com a igreja aí, ó. É muita água aí, ó. O Nordeste aqui é muita chuva, quando começa, tá acabando a feira aqui a água. A chuva caindo. Olha o peixe, tá saindo peixe. O peixe tá correndo por chão aqui, galera. Olha aí, ó. Filmando pro YouTube. Olha aí, galera, que é água aqui. E nego aqui, ó. É, rapaz, olha aqui, meu amigo nego aqui. Nossa, nego, a chuva é demais, né, nego? Bora comer. Olha aí, ó. Culpa vai levar até o banco. Olha aí, ó. Olha. É muita chuva, seu E aí, ó. Olha. É chuva demais. Como tá abençoado por Deus, né, nego? É. Olha aí, galera. Olha, mostrando pra galera a água como tá. Bora carregar a bateria. Com certeza, comendo amendoim, né, nego? É. Isso é bom assim, chovendo, né? Olha aí, ó. Vamos mostrar ali, ó. Vê aí o rolo de coisa aí, ó. Olha, galera. A praça tá lá cheia, olha o rio na praça lá, ó. É isso aí, galera. Participe do nosso canal Roça Nordeste aí. E não deixe de participar, viu? Aí a feira de roupa, direto da feira livre de Agrestina, a feira de roupa aqui. Tá mostrando aí para o Brasil inteiro. Tchau, galera. Até o próximo vídeo.